também. O árbitro autoriza, vem, bola pra área, Elias tenta, pra lá, pra cá, vem o chute pro gol, gol! Deu o camisa 19, oportunista, tava ali, aproveitou a sobra, mandou pro fundo do gol! The cross, Zurin! Uau! Cobrança. Na boca do gol, desvio de cabeça! Gol! Teuda Cruz. Nenhuma mpira ule. Bruno. Na face Bruno! Bola na esquerda, sobe o Marinheiro. Cruzamento na área pra Jandinho. E lá vem o Marinheiro pro contra-ataque, vem André. Vai trocando passes a equipe do Marcílio ali no campo de ataque. Conseguiu bom domínio. Gira o jogo pro experiente Pimpão. Ele domina. Para o Douglas, meio do caminho, ficou sozinho o Peu, tem que ir sozinho mesmo, limpou a jogada para invadir a grande área, a tabelinha com o João, vai passando o Douglas. Na passe com a Kaseke, Peu de cruza da Pambara, Amaro, Peu! Cabeça do Pimpão, Peu dominou, fez a finta dentro da grande área, o toque por elevação. Chega bem na cobertura a zaga do Marcílio. Conseguiu tirar, manda a bola lá pra frente. Peu, dá um totozinho na bola. Bate, rebate danado, a bola fica com o Peu. Deu uma jeitada.
Música.